morador que tá ali. Ah, achei que tinha um visual, alguma coisa. Não, foi um morador que tá ali. Sim. Bom trabalho aí. Falou, vou passar aí pra vocês. Valeu, obrigado. Valeu. Saída ali. Fugir, né? Banana. Trevo da banana. Agora já era, agora só descer e já era. Vamos no gato.